Essa é em homenagem ao meu grande amigo Genival Poeta. E a coisa é mais ou menos assim, olha. Quando Genival Poeta declama o seu poema entre versos e poesias no estilo do sistema, eu fico abestalhado com a cena de cinema. Eu vejo o poeta Genival na tenda, muito triste a pensar na paca que ele perdeu no riacho beira-mar. E o poeta Genival pega o seu arco e flecha e volta a procurar e encontra a paca gorda na boca de um leão. E o poeta Genival joga flecha, pula e briga e traz a paca para casa para ainda fazer pirão. A Índia prepara a carne em cima de um fogão, o tempero está pronto dentro de um caldeirão. Açafrão, cebola e coentro, alho, pimenta e pimentão. Por isso, eu convido todos vocês do Traquinagem Cultural para comer desse pirão. Manuelson de Pesqueira, essa vai para você, Genival Poeta.